a cultura dos povos no mundo, a civilização é a destruição da terra. Mas os povos nativos têm uma cultura harmônica e de vida com o planeta Terra. E nessas tradições nativas, que nosso planeta Madre Terra respira com sua vida. E é muito bom, muito buenos mostrar o trabalho a gente mostrando isso, essa riqueza de harmonia, de relação dos povos nativos com a Mãe Terra, que o mundo inteiro está precisando. Muita parte da Mãe Terra está morta, em vários cantos do planeta. E os povos nativos podem mostrar esse exemplo de relação harmônica de vida.